Olá, bem-vindos a mais uma conversa aqui no nosso espaço de exploração. Hoje, episódio 18 da nossa série sobre armas, germes e aço. Vamos mergulhar no capítulo 17, Uma lancha para a Polinésia. É uma história, assim, incrível sobre a expansão austronésia. Pensa numa jornada que começa ali sul da China, Taiwan, e leva um povo a cruzar oceanos gigantescos, chegando na Polinésia, Madagascar. É impressionante. Nossa ideia aqui é destrinchar o texto do Diamond, sabe? Tentar entender como isso foi possível, que tecnologia eles usaram, como foi essa dispersão toda e o que aconteceu quando encontraram outras ilhas, outros povos. Vamos investigar isso juntos. Então, para começar, essa história parece que se apoia muito na linguística, né? Os dados das línguas são chave. Sem dúvida. É impressionante mesmo. Pensa, são quase 1000 línguas na família austronésia. Mas o ponto crucial, assim, a revelação, tá na distribuição delas. Essa família tem 4 ramos principais, né? 4 subfamílias. E o mais doido é que 3 delas, com toda aquela diversidade de milênios, só existem num lugar: Taiwan. Só em Taiwan. E a quarta? A quarta é a gigante, a Malaio-Polinésia. Ela sozinha tem mais de 940 línguas e se espalha por uma área, assim, absurda. Madagascar, Indonésia, Filipinas, até a Ilha de Páscoa. E o fato desse grupo enorme ser relativamente parecido comparado com a diversidade que ficou só lá em Taiwan é um argumento muito forte, sabe? Indica que Taiwan foi o berço, o ponto de partida. Foi lá que a língua original ficou mais tempo se diversificando. Já a expansão malaio-polinésia, por ser tão grande e mais homogênea, sugere que foi algo mais rápido, mais recente, partindo dali. Faz todo sentido. Quer dizer, a falta de variedade fora de Taiwan mostra que a expansão foi recente, enquanto a variedade lá indica a origem mais antiga. Legal. E a arqueologia? Ela confirma essa história? O capítulo fala da cultura Tapenkeng. Confirma sim, bastante. Essa cultura lá do Neolítico que a gente encontra tanto em Taiwan quanto na costa sul da China. Ela é bem antiga, milênios antes de Cristo. E os sítios arqueológicos mostram, o pessoal já vivia do mar. Muitos ossos de peixe, conchas, pesos de rede. Acharam até ferramentas de pedra, tipo enxós, que podiam ser para fazer canoas. Já eram bem adaptados à costa, provavelmente já cruzavam o Estreito de Taiwan. Então ele já tinha uma certa manha de navegação desde cedo. Chega aos povos do Pacífico, o batedor de casca. É uma ferramenta de pedra, sabe? Para bater a casca de árvore e fazer tecido. Onde não tinha lã, algodão, era essencial para fazer roupa, corda, rede. O Diamond dá até conta de uma ilha polinésia onde, quando chegou o tecido ocidental, o som constante desses batedores parou, marcando o fim de uma era, né? Bem forte isso. Nossa, que detalhe. Mas a grande virada mesmo, a lancha do título, foi a canoa, né? Uma canoa simples de rio, em mar aberto, nossa, é pedir para virar. Eu quase virei uma na Nova Guiné uma vez, só por me mexer um pouco. Imagina com onda. Exatamente. Canoa de um tronco só, monóxila, é super instável. A inovação genial foi colocar um flutuador do lado, preso por hastes, a famosa canoa com estabilizador, ou outrigger canoa. Isso deu a estabilidade para velejar no oceano, aguentar onda, vento, levar gente, suprimento para longe. Sem isso, olha, esquece colonizar o Pacífico. Mas como será que eles chegaram nisso? Foi um pulo ou foi aos poucos? O texto não detalha a invenção em si, né, mas sugere que até para chegar em Taiwan, lá atrás, já precisava de algo melhor que balsas simples. Talvez balsas de bambu mais elaboradas ou os primeiros protótipos dessas canoas. A tecnologia deve ter evoluído com o tempo, culminando nessas embarcações incríveis de mar aberto. E talvez também a canoa de casco duplo, juntando duas para mais estabilidade e carga ainda. Entendi. Então, com essa tecnologia naval e aquele modo de vida agrícola com animais domesticados, o tal pacote neolítico, certo? Isso, esse pacote, que incluía agricultura arroz, mileto lá em Taiwan. Depois adaptaram inhame, taro, banana para as ilhas. Animais domesticados, principalmente porco, galinha, cachorro.
ferramentas de pedra polida e, muito importante, a cerâmica. Com esse pacote, a coisa andou. O livro mostra o caminho. Taiwan para as Filipinas, uns 3.000 a.C., depois Indonésia Celebes, Bornéu, Timor por volta de 2.500 a.C., Java, Sumatra uns 2.000 a.C., e aí chegando perto da Nova Guiné lá por 1.600 a.C. E é aí, nessa região, especialmente no arquipélago de Bismarck, a leste da Nova Guiné, que surge uma coisa arqueologicamente muito clara: a cerâmica lapita. Não é o nome de um povo, atenção, é um estilo de cerâmica super característico, com os desenhos geométricos complexos, parece tatuagem, que eles faziam no vaso antes de queimar. Essa cerâmica é um marcador arqueológico de uma expansão muito, muito rápida para leste, entre 1600 e 1200 a.C., mais ou menos. Para ilhas como Salomão, Vanuatu, Nova Caledônia, Fiji, Tonga, Samoa, muitas delas nunca antes habitadas. Curioso o padrão de assentamento deles no começo, né? O Diamond fala que eles ficavam mais em ilhotas pequenas, perto das ilhas grandes, e não nas ilhas grandes direto. Ele até compara com umas comunidades que ele viu na Nova Guiné, tipo o pessoal da ilhota de Malai, que eram oleiros e comerciantes especializados. Exatamente. Essa observação leva a uma hipótese bem interessante sobre o fenômeno lapita. Talvez esses grupos não fossem só agricultores se espalhando, sabe? Mas sim uma rede de especialistas, navegadores excelentes, construtores de canoas, os fabricantes dessa cerâmica lapita e, quem sabe, comerciantes de outras coisas valiosas, tipo obsidiana, aquele vidro vulcânico para fazer ferramenta cortante. Então eles funcionariam tipo uma rede comercial marítima. Ficavam nessas ilhotas estratégicas e trocavam seus produtos, vasos, ferramentas, talvez conhecimento, com os povos que já moravam nas ilhas maiores da região, como os Papuas da Nova Guiné. É uma possibilidade forte, sim. Trocar cerâmica, obsidiana, por comida, produtos agrícolas, porcos, madeira para canoa, outros recursos das ilhas grandes. Seria uma relação de interdependência, sabe? Um modelo de colonização diferente da simples substituição. E o fato de acharem poucos sítios lapita no interior das Ilhas Grandes ou na costa da Nova Guiné, meio que apoia essa ideia de assentamentos focados no comércio e na navegação entre ilhas. Isso levanta outra questão, né? Por que esses austronésios não simplesmente, substituíram os povos papuas da Nova Guiné e das ilhas ali perto? Como parece que aconteceu nas Filipinas, Indonésia. Ali na Melanésia Próxima, que é essa região da Nova Guiné, Bismarck, Salomão, a dinâmica foi bem diferente. Primeiro, os povos que falavam línguas papuas já estavam lá, há dezenas de milhares de anos. E não eram só caçadores-coletores isolados. Muitos já tinham agricultura desenvolvida por eles mesmos, como inhame, banana, taro, e viviam em aldeias densas. Então já tinha uma base populacional e tecnológica mais forte, digamos. Sim. E mais, eles adotaram rápido as novidades austronésias que interessavam, tipo porco e galinha. Já usavam ferramentas de pedra polida parecidas com as dos recém-chegados. E um fator-chave: provavelmente já tinham resistência a doenças tropicais dali, tipo malária. O Diamond até menciona que tanto papuas quanto austronésios da região têm adaptações genéticas contra a malária, algumas talvez desenvolvidas ali mesmo pelos papuas. E a navegação? Os papuas também eram do mar? E como? Eles já tinham colonizado ilhas como a Salomão milhares de anos antes dos austronésios chegarem. Talvez as canoas deles não fossem tão eficientes para viagens super longas em mar aberto como as lapita. Mas para navegar entre as ilhas da região, eles eram craques. Então, os austronésios encontraram populações grandes, avançadas em vários aspectos, adaptadas ao ambiente e também experientes no mar. O resultado, então, foi uma interação muito mais complexa, não uma substituição pura e simples. Exatamente. O que aconteceu foi uma história longa de coexistência, muita troca cultural, miscigenação genética. A aparência física do pessoal hoje na região mostra essa mistura. As línguas têm empréstimos enormes para lá e para cá.
Tem línguas na Nova Guiné que os linguistas até hoje quebram a cabeça para classificar se são austronésias ou papuás de tanta mistura. A gente vê aldeias austronésias e papuás vizinhas há séculos. As fronteiras culturais e linguísticas são fluidas, muitas vezes não batem com as genéticas. Foi um encontro que forçou a adaptação dos dois lados, não foi uma conquista fácil. Entendi. Essa interação na Melanésia Próxima foi um caldeirão mesmo. Mas a viagem não parou aí, né? Depois dessa fase de interação, veio o salto talvez mais incrível de todos, para o Pacífico Remoto. Sim, essa talvez seja a fase mais audaciosa. A partir de uns 1200 a.C., e continuando forte no primeiro milênio depois de Cristo, os descendentes culturais dos Lapita, talvez com tecnologia naval ainda melhor, quem sabe, as canoas de casco duplo se tornando mais comuns, se lançaram no desconhecido. Foram navegando para leste e colonizando as ilhas super dispersas da Micronésia e da Polinésia. A gente está falando de Fiji, Samoa, Tonga, e depois as viagens assim épicas para o Havaí, para a Ilha de Páscoa, lá no extremo leste, e para Nova Zelândia ao sul. São distâncias absurdas de mar aberto. Viagens que deviam levar semanas, meses, sem garantia nenhuma de achar terra. É muito louco pensar nisso. Totalmente. E não foi só para leste. Outro grupo fez algo igualmente incrível. Navegou para oeste. Cruzou o Oceano Índico inteiro até chegar em Madagascar, lá na costa da África. A data ainda é um pouco debatida, mas por volta de 800 depois de Cristo, talvez até antes, povos de língua austronésia, provavelmente vindos da Indonésia, Bornéu talvez, se estabeleceram lá. A própria língua malgache é a prova viva, pertence à família austronésia, claro com influências africanas posteriores. E culturas asiáticas como banana, inhame, taro, chegaram na África continental por essa conexão, antes dos europeus. É realmente uma expansão que cobriu metade do planeta. E o resultado é que esses povos, com uma origem comum, acabaram vivendo em ilhas com ambientes totalmente diferentes. E isso é fundamental. Eles foram parar desde em atóis minúsculos de coral, com solo pobre, poucos recursos terrestres, até ilhas vulcânicas gigantes e férteis como o Havaí, ou ilhas quase continentais, ricas geologicamente, clima temperado como a Nova Zelândia. E essa diversidade toda de ambientes é o gancho para outro ponto importante do Daimon, que a gente já viu no capítulo 2, sobre a Polinésia, né? Perfeitamente conectado. Essa variedade imensa de ilhas virou um laboratório natural para a evolução social humana. Como Daimon mostra naquele capítulo, coisas como o tamanho da ilha, o isolamento, a produtividade agrícola, os recursos disponíveis, tudo isso levou as sociedades polinésias para caminhos muito diferentes. Partindo de uma origem comum, cultural e genética, em questão de séculos, apareceram desde grupos pequenos e igualitários de caçadores-coletores, como os Moriori, que perderam a agricultura no clima frio das Ilhas Chatham, até sociedades super complexas e hierárquicas, com agricultura intensiva, construção de monumentos, verdadeiros impérios insulares, como no Havaí ou em Tonga. A geografia, a ecologia moldaram demais a organização social, política, econômica. Canoa com estabilizador a lancha, acompanhamos a expansão com o pacote neolítico, vimos o modelo intrigante da interação lapita na Melanésia e terminamos com essa colonização espetacular do Pacífico e do Índico, que resultou numa diversificação social incrível moldada pelo ambiente. Uau! Exato! A gente viu como a tecnologia, a biologia, plantas, animais e talvez até modelos sociais específicos, como a rede Lapita, permitiram essa façanha toda. E vimos também como o encontro com outros povos, os papuas, levou a resultados diferentes, não só substituição, mas mistura, adaptação, dependendo das condições que já existiam. No fim das contas, o que essa saga toda nos ensina sobre a história humana? Mostra o poder impressionante da adaptação, da inovação, né? Especialmente no transporte. Mostra também que a história não é uma linha reta. O encontro entre povos pode gerar coisas diferentes. Substituição, coexistência, fusão, dependendo do contexto, do ambiente, das sociedades envolvidas. E talvez, assim, nos deixe com uma pergunta ainda mais funda.
Além da tecnologia e da possível necessidade de novas terras, o que realmente impulsionava esses navegadores a se jogar no azul infinito, vez após vez? Enfrentar o desconhecido, viagens perigosíssimas com a chance real de nunca mais ver terra. Que tipo de sociedade, de crença, ou simplesmente que espírito de aventura era esse que tornou possível conquistar sistematicamente o maior oceano do planeta? É algo que vai além da técnica, né? Faz a gente pensar sobre a natureza humana mesmo. Uma reflexão poderosa para a gente fechar a nossa conversa de hoje. A busca por respostas, bom, ela continua. Até a próxima exploração.